Juvé! O show da Juvé! O show da Juvé! E aí, gente, estamos começando aqui um show da Juvé com o Josh! Hoje vai ser show do Josh, né, Aline? Isso, show do Josh! E aí, Josh, você tá bem? Tô ótimo! E você, Aline, como passou a semana? Tô muito bem, graças a Deus, trabalhando bastante. Como sempre! Como sempre, como sempre, como sempre. E aí, quem que você vai apresentar os convidados, Josh, já que você expulsou a Giovana? Claro, vamos apresentar aqui. Então, tamo aqui com a Tice. Fala um oizinho aí, Tice. E aí, Josh. E aí, Lini. E aí? Bom? Tice aqui já é da rádio, né? Tá em casa, né, mozão? Tô em casa, bicho. Eu já tô em casa. Tava quase falando oi com vocês aí na abertura, porque eu sou desse jeito, sou dessas. Eu gosto assim, velho. E tamo aqui com o tapa-olho, é isso mesmo? É isso mesmo, tapa-olho experimental, experience. E hoje vai ter programinha deles aqui. Ah, não vai ter hoje. Não. É hoje, agora. Vai ter hoje sim, mas é quando essa gravação isso, for, não gente, vai. Vocês entenderam? É hoje, mas não é hoje. Quando será? Não sabemos, mas é hoje. Vai ter quinta. Programinha. Entendeu, né? É quinta-feira. Quinta-feira você vai entrar isso. Na 99 e vai estar tá lá, nós. Vai estar tá nós fazendo graça. É, e eu preocupado com essa merda aqui que eu fiz. Não, deixa eu contar o que aconteceu, gente. O Tapa já batizou, porque ele é desses. Ele batiza onde ele chega. É. Em nome de pátria, ter filha, ter espírito e santo. Pronto. E uma das vodkas mais caras do Brasil. Foi, gente. Bala laica. Sensacional. Josh não bebe, né? Josh bebe? Não, não foi. Josh não bebe. Tem um pouquinho aqui ainda. Tem bala laica. Quer? Nossa, sensacional. Olha lá, a produção menina. Chegou. Cara, não é água, não? Não era. Caraca. A gente tá nervoso pro programa que vai começar daqui a pouco. Então não é água. Acredite, tem um negócio que nós não estamos bebendo, é água. Mentira, é verdade? Eu tô achando que é água. Não é, gente. Caramba, gente. É branco. Mas não é nem tudo que branco é água. Não, você não tá bebendo. A Tice não bebe, já sabia? Eu tô chegando agora. Cara, tá com cara de água isso daí. Não é água. Quer experimentar? Confia em mim. Eu posso sentir o cheiro. Confia em mim. Não sei se eu confio, não conheço direito. Confia em mim, Josh. Confia em mim. Mas aí, gente, o programinha vai ser o quê? Meu, com a vontade de dar geral já. Nossa, agora ele vai fazer Nossa, faxina. Ele tá começando a fazer agora faxina vai fazer aqui. Subiu um paninho. Você quer que toque um raça negra junto pra você fazer aquela faxina de respeito? Já pegar uma vassoura. E já era. No Mateu. Raça negra, no soueto. Lembra? Quando Pronto. Tocava soueto, era faxina. Soueto é bom, é faxina boa. Então, Josh, o programa é um podcast do rádio. A gente misturou a importância da internet e como chegar longe a internet com a interatividade do rádio. Por isso o Tapa-Olho, que é um cara sensacional da região, é um baita influencer. Tem views pra caramba, que ele contou esses dias. Chupa Mundo, 5 milhões de views, é isso? É, o YouTube. Chupa fala, Mundo. Dá licença, meu irmão. É. Desculpa, Mundo. Mas são 1 milhão de vídeos, né? Então... Milhões, é, faz entendeu? Uma conta aí dá 20 dá, mil. Nossa, dá muita views. Gente. E você começou na internet quando? Eu comecei faz 11 anos. Caramba, gente, eu não tinha nem nascido ainda. Você era um menino, só tava no calcanhar você tem, Josh? Não, na verdade, assim, eu tenho assim... Eu acho que hoje eu tenho uns 21, só que... Ele acha. Acho, não sabemos. Não, só que é o que eu nasci já, eu já tinha uns 17, pelo menos, quando eu nasci, né? Você sempre teve essa voz, desde criança, você não... Sempre, não sempre. Não amadurece. Não tive voz... Assim. Não, a minha voz não é de criança, é tipo de puberdade, sim, assim. Sim, você vai ser adolescente para sempre. Eu acho que sim, né, sim, gente? Né? É, talvez... talvez dê um pouco uma amadurecida, né? Talvez você, quando a Giovana envelhecer e dar uma engrossada, não sei, né? Pode mudar um pouquinho. Você tá em Taubaté, madurada. Não é? O que é isso? É madurada. É madurada. É de madura. Madurou. Nunca você escutei isso, meu Deus. É que eu sou de Maresias, né, meu irmão? Exatamente, você é da praia. Aí você surfa? Eu surfo muito, cara. Eu gosto de uma água. Por isso que eu vi uma água ali caída. Mas não era. Mas não era água. Então, aí já decepcionou, né? Eu acho que você é adolescente, não pode mesmo mostrar pra ele, não pode mostrar. Não, cara, é assim, é que eu não curto muito álcool, que eu sou tipo... É que eu compartilho o mesmo corpo da Juven, né? E a Giovana não bebe. Gosta. É, aí não tem como eu beber. Mas às vezes, assim, uns drinkzinhos é top, assim. Sabe aqueles que tem um guarda-chuvinha? Bem estilo praia mesmo. Sim, o Marguerita. Eu acho top. Chevette, sensacional. Ela gosta. Achava que isso daria carro. Não. É também. Um negócio top já também. Foi, de tomar. Já foi um dia. Já carro. Foi um carro. Hoje em dia ah, não é só faz um carro. Sentido, já então. Bebidona. Nossa, coisa boa. Desce, o negócio Yakult. Sobe na hora. Yakult eu gosto, bosta. É o mesmo gosto. É o mesmo gosto. É o mesmo então, gosto. Então, porque não toma Yakult? É verdade. Só que a diferença é que ele sobe pra cabeça numa coisa sensacional, mais acelerado que um Chevette.
Muito mais. Você surfa sem prancha. Mas aí dá medo de morrer, né, gente? Não! Se acelerar muito a cabeça, que minha cabeça já é acelerada, né? Sensacional, ó. Serelepe. E dá uma energia, né? E aí, me conta, ô Tapa, como é que é ser influencer? O Josh é um pouquinho influencer também, né, Josh? Só 2 milhões? Como é que é ser influencer? É difícil? É difícil? Como é que é isso? Sabia que eu não me sinto ainda? Mas ninguém se sente, né? As pessoas que dão esse nome pra nós, né? É. Aí eu continuo sendo humorista, produtor de vídeo. Cara, eu penso muito nisso também, porque às vezes as pessoas ficam chamando assim a Giovana de TikToker, essas coisas. Mas eu não acho isso. Eu acho que é muito mais assim, comediante ou tipo dublador, essas coisas do tipo, do que, né, limitar o nome da plataforma, né? Uma coisa, e, né? Sim. É. Ou no máximo criador de conteúdo, né? Sim. Que encara-se muito mais. Sim, diria Pequeno Príncipe, eu adoro citar Pequeno Príncipe. Eu acho ele horrível, eu acho ele que é péssimo, Pequeno Príncipe. Eu acho que ele erra muito nas ideias dele. E aí, mas eu vou citar ele. É, sim. É, você é inteiramente responsável por aquele que você cativa. É verdade? Eu gosto bastante dessa frase. Eu acho pesadíssimo. Pesadíssimo, que verdade. Que isso? Eu tenho que ser responsável por todos os meus seguidores que eu cativei. Um por um. Um por um não, tem 2 mil lá que eu dei uma comprada. Mas, né? Você deu uma comprada? Eu já vou falar o pessoal lá da Arábia, sei lá. O pessoal que dá algo. Do nada comenta alguma coisa, sabe? Sempre aparece. Por que será que aparece esse povo da Arábia? Eles gostam de brasileiro, né? Já mandaram nude pra você? Não, graças a Deus. Esse povo das Arábia é impressionante. Já mandaram diversos nudes pra mim. Meu Deus. É sério? Você recebe muito nudes ou tá bom? Não recebo. Graças a Deus, né? Não recebo. De mulher, não. Nunca recebi. O milagre. Porque de homem já. Ah, esses rapazes. Fica a dica, esses rapazes. Homens são mais ousados, né, gente? Que uma vez eu recebi um nude? Eu acho que eu já. Pra Aline, eu acho que eu já contei. Não, isso nunca não contou. Não. Uma vez eu recebi um nude, quem abriu foi meu marido. Alô, Thiago. Alô, é sério. Ele não liga. Por isso que ele veio aqui. Pegou, é acompanhar lógico, a gravação. Acompanhar, ó, no zóio desse tamanho. Ele pegou meu Messenger, porque a plataforma era o Facebook ainda. O Instagram tava só começando. Uhum. E um cara não era o das Arábia. Os das Arábia vivia mandando coisa. Então eu já não olhava mais as mensagens. Uhum. Chegou a mensagem, o Thiago foi olhar. E era de gente da região. Meu Deus. Que me ouvia. E assim, não tinha nem oi. Era só essa região aqui, ó. Só a CTI. Caramba, hein, meu irmão. Tacou a CTI na mesa. Pá, CTI. Eu não sei porque o homem acha que as mulheres querem ver isso, né, gente? Impressionante, gente. Mandou pra mim assim, mas nem um oi. É feio, né? Mas nem um café. Falou assim, vamos tomar um café? Mas nem um café ofereceu pra mim, não. Só colocou a CTI na mesa. Só. Impressionante. Nunca rolou com você assim? Não, das mulheres não mandam pra mim, não. Não? Não. Largado. Eu senti a decepção na voz. E você, dinheiro, e você, né? Josh, recebe cara, os nudes? Eu. São 2 milhões, não é possível. Não, cara, porque tem umas gatinhas, mas as mulheres, elas são assim, um pouco mais reservadas, não faz esse tipo de coisa. Eu vi elas um vídeo. Elas dão muito em cima, sim, sabe? Mas mandar foto ainda não. Eu vi um vídeo seu esses dias do pessoal falando que ia casar com você. Comigo não, com a Giovana. Com a Giovana, é. É, com a Giovana, ai, cara. Eu confuso, amigo. O povo é apaixonadíssimo, velho, na Giovana. É uma chatice. Eu vi mesmo algumas coisas lá mesmo. Você querendo casar com a Giovana. Ela fez Giovana é um partidão. Ela fez um vídeo descascando laranja. Tem mensagens românticas de 12 linhas. Não. BNT. Ainda é no formato isso. BNT. Cara, eu tava até conversando. O que aconteceu pra ter tido isso tudo, repercussão? Num vídeo descascando laranja. É de careta, né, cara? Gente eu não sei o que acontece, não. Que o povo fixa na Juvan. Não sei, desprezada a vida inteira. E agora todo mundo quer, né? Me dá um ranço. Você é um dinossauro? Dinossauro? É. Eu tenho voz de dinossauro? Você tem voz de dinossauro. Cara, eu podia ser um dinossaurinho mesmo. Nossa, daquele desenho dos dinossaurinhos que tinha a corina. Pronto, não sei virou que é Disney lá. De novo. Cara, eu acho que eu sou muito uma cor verde. Então combina. Isso. Vou achar o desenho. Isso, gente, mas... Oi, aonde que eu parei a conversa? Que não começou sei. A dinossauro? Não, tava inútil, não era? O Josh tava surfando em cima de um Chevette, é isso? Aí eu recebi nude, foi e sobre isso. Nude, e ele ficou e verde. Apareceu interessante, CTI. Velho. Entendi. Meu Jesus. Deus. A gente é eclético. A Alinoca, pelo que eu percebi, a Alinoca é a dona do roteiro.
Não, eu não sou dona de nada. A dona do roteiro. Ela é diretora das câmeras. Volta pro foco da conversa sobre o que estávamos falando. Bom, é porque a Aline sabe que a Giovana tem TDAH e ela tenta trazer a Giovana pro mundo. É, eu sou psicóloga. Não deixa a Giovana voar. Giovana tem mesmo TDAH? Não sei se eu tenho, mas eu acho que ela tem, com certeza. É. Assim, eu acho que tem que fazer um teste, mas é possível que eu tenha. Eu tô fazendo. Você faz teste? Tô fazendo. Como que faz teste? O diagnóstico, né? São 12 sessões que você faz. Caraca, irmão. Depois de 12 sessões, você vai descobrir. Na segunda sessão, eu tô procurando mesmo. Porque eu preciso arrumar alguma culpa para meus problemas. Cara, eu só queria descobrir isso pra poder dar desculpa também. Isso. Porque a minha irmã, da Giovana, fica enchendo o saco e falando assim: que Giovana, você não pensa. Giovana, você tem que prestar atenção. Giovana, fica brigando. Tá aqui, ó, minha carteirinha do TDAH. E aí, pelo menos, vou poder falar isso pra não falar mal de mim. Isso, exatamente. Ô, Josh, já que a gente tá falando sobre TDAH e a gente tá pedindo. Precisa pedir uma musiquinha agora pra gente faturar. Mas já, gente, o papo tava bom. Já. A gente vai trazer eles pra jogar um joguinho do Stop pra gente fazer mais uma avaliaçãozinha sobre vocês, sobre o TDAH. Agora vão ter certeza. Exatamente, a gente já volta. Chama uma música aí, Josh. Vai, uma musiquinha então, gente. O show da Giovana. Giovana. Voltamos pro show da Giovana, né, gente? Agora é a Giovana mesmo. Por quê? Porque Stop sem Giovana não tem graça, né, Giovana? E eu acho que, de qualquer forma, o Josh ia embora. No meio do negócio. Eu não ia mais pensar. Então, vocês, convidadinhos queridos, já jogaram Stop? Faz tempo. Já faz tempo? Você gosta? Você é boa, Tice? Nossa, eu sou péssima. É péssima. E o seu? Eu sou bom em errar. Você é bom. Eu erro, mas eu erro então com certeza. A gente tá com certeza. A gente tá com time. A gente tá em família, então. Não, gente, serião. Eu era daquele tipo que era sempre o café com leite, mas até depois de adolescente era o café com leite nisso. Falar, não vale. Eu não conheço nada de carro. Não vale. Eu não conheço o nome de cidade. Eu nunca saí de Pinda e Campos de Jordão. Não vale. Eu não vou saber. Então, eu era bom. Eu era o café com leite. Eu era bom de dar migué, sabe? Tipo, a cor, Jorge. Jorge da Cor, lógico que é, do lado da Souvenir no catálogo 6. Meti o gasal e convencia, sabe? Eu ia no. Cor, jamarelo. Com Jota? Jamarelo, Jambu, jambu é fruto. Gente, não, mas esse jogo. Eu tenho umas dessas também. Ela, cor jambu. Ela colocou assim: objeto sopa. Eu botei animal jaguari. Você colocou. Você falou Jaguariúna. Alguma coisa de jaguari que eu não sabia que jaguar, era. Né? Era jaguar que eu queria falar, só que eu confundi e botei jaguari. A gente é obrigado. Você tem um jaguar na sua casa? Não tem, gente, é por isso. Mas aí você joga algum país, sabe? Nome de cigarro. Quase. Você é fumo derrabão. Lá tem jaguari, lá é super comum jaguari na rua. Não é você convencer as pessoas. Só com o nome de passarinho, tem né? Falar com confiança, né? Exatamente. Então vamos começar, gente. A gente vai começar aqui, ó. Quem escolhe a letra sou eu. E a letra vai ser a letra T. Vai, começou. Dum, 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 dum. A Tice concentrada ali, gente, jogando Stop. Vocês já jogaram Stop? Conta aqui pra gente. Nossa, manda mensagenzinha. Cidade com T. E aí, gente? Stop, pela primeira vez! Ah, mas eu não creio. Giovana conseguiu. Se ela tá ganhando, eles estão comemorando desse jeito, porque a gente foi muito ruim. Exatamente. Vamos lá. A gente é péssimo, pelo muito que eu vi. Ruim. Nós somos péssimos, quase igual. Não, a Giovana ficou em último lugar no último jogo. Então pra vocês terem precisam... uma noção. Eles têm TDAH, você não tem mais, tá? Viu? Nossa, só? Gente, e agora? Agora eu tô imune. Eu tenho traço de autismo e TDAH agora. Puxa vida, vou sair daqui. Destruída. Destruída. Era pra eu animar pra entrar no ar, mas não vou animar. Ai, meu Deus. Olha isso aqui, amiga. Não vou animar. Vamos lá, as contagens, gente, dos pontos. Eu acho que o problema era a Mayara. Gente, talvez. Eu sou café com leite, porque vocês sabem que eu não sei nome de cidade com T, eu não sei nome de animal com T. É, tava até, né? Eu sou, não sei. E olha, eu não coloquei. Você acredita que eu coloquei Tiradentes? Tá brincando. Olha, gente, eu fiquei, nome de cidade com T, gente? Olha só. Agora eu pensei em Tocantins. Tá bom, hein? Posso tá colocar, né? Não, agora não, já foi Stop. Vai, nome, o que vocês colocaram? Eu botei Tuane. Tuane. Eu coloquei Tuila. Ah, Tiziane, gente. É lógico. Próximo, cidade. Taubaté, eu botei. Taubaté também. E 5 pontos, então. Tiradentes.
Tiradentes. Olha, ganhou. Pra mim dava uns 20 pontos pra ela. Só tá pra eu tirar dele. Mandou buscar. 52 pontos. Não, é 10 pontos aqui. A gente é rígido. Vai, o próximo. Só? Tatu. Tortuguita. Tortuguita? Tortuguita não tortuguita. É. Não, mas é em chocolatês. Não. Chocolatês, tortuguita é tartaruga. Você, Tice, nada? Eu não coloquei nada. Eu parei aí no Tiradentes. Ah, então é zero. Acabou. É zero. Qual que é o próximo aí? Minha sogra é minha sogra. Turista. Oh. Tesouro. Mentira, eu coloquei nada. Você colocou nada. Só nem pra vem, dar não. O medo do tesouro. Nem vem, nem vem não. E você também nada, né? Não, lógico. Então vamos não. Para a segunda rodadinha, vai. Aí é pra eu anotar os pontos, né? Ah, é, anota os pontos, vai. E é, que é, cara dela, como é que gente, é? Ela fica olhando pra mim, é por isso que eu não tô acertando. Ela não para de contato visual. Olha pro tapa. Não, é, porque tem um microfoninho aqui, ó, na olha frente. Olha pro tapa. Ela fica é de 10, contato né? Visual. É 10 os intimidando. Pontos? Intimidando. 10, 10 quando você não... 10. Caramba! Chegou a fiscal do Silvio aqui, né? Eu adorei essas tatuagens suas. Eu não gosto de perder, gente. Eu não gosto de perder. Ai, eu adorei! Do nada, alguém. É e essa tatuagem sua no pescoço é o quê? É um pactinho que eu tenho com umas coisas de... É por isso que ele deu certo na internet, entendeu? É. Ah, tem gente que compra seguidor, eu compro capetinhas. Ele vende a alma dele, não compra, ele vende. Não fala isso, que aqui tem cristão, hein? É tipo um... É uma pena, sei lá o quê? Não sei. É uma pena. É não, o do... Aqui, ó, quer dizer, vira cara, um quando eu vi... Aqui, ó, é um negócio... Ele é o de jogo. Ele é pintor. Pode ver, é um bagulho de... É uma brocha. Ele é pintor. Meu pai é pintor e minha mãe é costureira. É isso mesmo? Ah, é uma homenagem. Ah, que da hora, mas isso daqui é o quê? Isso aqui é do vocalista do Led Zeppelin, de uma banda que eu gosto muito, então eu quis... Ah, eu gostei, cravar, eu gostei muito dessa cor, me lembrou alguma coisa de química. Não sei, entendi. Eu achei muito da hora. Do nada as pessoas estão falando na rádio sobre tatuagem, gente. Vocês estão vendo, dá pra ver agora, né? Vamos lá, segunda rodada. Tortuguitas, valeu? Só uma dúvida. Não valeu. Caramba. Vamos para a segunda rodada. Ah, tem que marcar o ponto do meu também, né, pera. Ai, gente, meu Deus, não. Essas pessoas não marcam. Aqui eu ganhei 52 no Tiradentes. Não. 10. Ai, que saco. É 10 pontos. Chato pra caramba. Vai, a segunda e última rodada. Pronto? Pronto. Letra P. Começou esse stop. Gente, joga em casa pra ver se vocês ganham deles. É super legal jogar stop. Lembrando a nossa infância, né? A infância é uma coisa bonita. A Tuila tá aqui, você gosta? Ia stop também. Yes. Eu fui com ódio agora. Gente, eu nunca mas ganho. Mas você conseguiu... Ah, não, faltou o nome. Mas como é que esquece o nome de Paulo? De é que eu comecei Fernando? De lá pra cá. Ai, meu Deus. Eu comecei do ao céu. Contrário pra ver se dava certo e não deu do mesmo jeito. Que tática, né? Ah, a gente tá criando táticas. Se tá chegando táticas. No mesmo resultado, quer chegar num resultado diferente, faça diferente. Entendeu? Exatamente. Vai, então, vamos lá. Nome. É Paula. Paulo. Não tem, gente, não tem nome. O mais fácil ela não pôs. Não vamos nome. Lá. Vou colocar zero pra seguir. Paula e Paulo não conta, né? Não, menino e menina. Então vai ser 10. É, 10. Né? 10. Qual o próximo, Giovana? É cidade. Eu botei Palma. Eu coloquei Paulo. Mentira, Pinda. É. Piauí. Olha, muito bem. Próximo. Animal. Panda. Péricles. Não. Acho que daí não dá, não. Não tem? Lá pro lado do Canadá? Tem, gente. É um bicho peludo. Tá tentando enganar a gente, né? Ah, bota gente. Ovo, não é mesmo? Bota ovo. Bota ovo. Bota ovo com bico de pato. E você, Tice, nesse stop... Pato, gente. Pato. Qual é isso? É verdade, né? E esse stop, quem ganhou? Vai, não, gente, minha sogra. É. Ah, é minha sogra. É o único que ela botou. É o único que não vai tirar ponto de mim, não. Não, eu vou parar de brincar, gente. Aí eu coloquei... Só que as crianças que não gostam de perder, viu? Eu tô logo avisando. Minha sogra é peituda. Olha. Peituda? Ela não precisa de silicone. Foi a única coisa que veio na minha cabeça. Minha sogra é permuteira. Adoro a permuteira de digital influencer. Isso aí é digital influencer. Ela é bem do digital influencer. E você, Tice, o que a sua sogra é? Pauleira. Pauleira. Como assim? É mano, né? Ah, mano, gente. É assim. De quebrada. É. De quebrada. Vamos somar os pontos, então? Entendi esse nome. Mas já acabou? Não é pra entender, só pra pôr eu, hein? Eu ganhei. 20. Eu não acredito nisso. 92. O meu deu 92. Parabéns, hein? 92. 4 mais 3 é quanto mesmo?
15. Dados 5, 6, 7. Não é possível. Eu errei todos os animais, cara. Você tirou quanto? 92. Não é possível. Lógico que é. 20, não é, não. 30. Lógico que é. Porque, ó. É... 10 mais 10, 40. Com 10, 50. Eu acho que com tem 10, gente 60. E com 10, 92. Não. Lógico que é, gente. É, eu tirei 75. Eu estudei no Miladão em Pinda e foi isso que eu aprendi. E eu jamais vou discutir com vocês porque eu sou muito ruim de conta. Então. Eu sou ruim também. Vocês ganharam. Não deu 92? O meu? O meu. Deu? Deu. Viu? Era chupa café mundo. Com leite, gente. Deu? Quanto chupa que o seu deu? Eu fiz aqui, deu 45. E você foi quanto, Giovana? 75. Milagre! Eu acho que a Giovana ganhou esse jogo, não acredito! Ah, não acredito! Vou ficar muito feliz! Não, é porque, gente, café com leite, vamos respeitar. 92. A gente não pode. A gente não pode contra. Tem nem como. 92, gente. Não tem gente, nome suficiente pra dar isso. E aí, no final desse stop, a gente vai chamar a musiquinha e depois a gente volta, né, Giovana? Isso mesmo, gente. Musiquinha agora. Olha, por essa eu não esperava.